Me dê forças para suportar. Me ajude, Senhor. Proteja o Liebe. Me ajude. Você é muito dissimulada, não é? Do que está falando, Samara? Já disse que sou inocente. Se não quer acreditar, não posso fazer nada. Eu não estou falando de Liebe. Eu quero saber de Josué. Josué? O que mais quer saber, Samara? Ele apareceu na hora que fomos atacados e graças a ele eu estou aqui, viva. Sou muito grata pelo que ele fez. É só disso que se trata? Gratidão? Onde está querendo chegar, Samara? Eu vi como você se comportou perto dele. Até pegar na mão você pegou. Então é isso? Está com ciúmes? Josué é um homem viúvo há muito tempo, Aruna. E mais cedo ou mais tarde ele vai se casar de novo. E tem que ser com uma moça de Efraim. Sim. Uma moça como você, claro. Claro. Isso mesmo. Eu sou a esposa certa para ele. E nem pense em se colocar no meu caminho. Samara. Eliéber está ferido à beira da morte. E você preocupada em arrumar casamento. Não faça isso. Não percebe quanto isso é fútil, Samara? O quanto é egoísta? Não se faça de sonsa. Eu vi como o Josué te tratou. Todo cheio de gentileza, de intimidade. Que bobagem. Mas trate de ficar bem longe dele, está ouvindo? Fique longe ou vai se arrepender amargamente. Tamara! Pare de brigar com a Aruna. Será que você não sabe fazer outra coisa na vida senão implicar com a sua irmã? Eu já disse que ela não é minha irmã. Aruna, não fique triste. Eu estou aqui. Eu estou bem, tio. Não se preocupe.